Salve, salve amigos da WBO TV, aqui quem vos fala WBO e como prometido, se você vem acompanhando nossos vídeos aí, semana passada eu fiz um vídeo do meu Master System, né, mostrando alguns games que eu tinha e tentando jogar com a minha pistola aqui, ó, pistolinha show, cara, caixinha original, é isso, cara, isso aqui pra quem é retro realmente e quem conhece a história sabe a emoção que dá quando segura até a caixa, né, cara, e a pistola tá aqui. A pistola praticamente está de novo, tudo no berço, bem conservada, linda, linda, linda. E eu tava faltando os games, né? Os jogos que pega com a pistola, por exemplo, Rambo. A gente jogou bastante aí quando era criança, quem jogou aí no Master System sabe, beleza? E eu vou fazer hoje o teste dos games, né? O teste aqui dos games, vou colocar aqui. Ela entra no local normal do joystick, beleza? Esse jogo era melhor para quem tinha uma tela maior em casa, né? Uma TV de 20 polegadas. Só que era praticamente impossível você ter um videogame e ter uma tela de 20 polegadas em casa. Mas quem tinha era rico. Então a gente jogava assim, ó. Matava os caras na tela. Eu estava sem nenhum jogo, então eu comprei do Mercado Livre um kit, né? São três jogos do Master System, três fitas do Master System por R$150. Beleza? Aí agora eu tô fazendo aqui um box pra vocês, né? E vou fazer o teste também. Deixa eu ver aqui. Vou abrir logo, pra não ficar longo o vídeo. Então aqui estão os três cartuchos que eu comprei. Vamos lá. Primeiro, Marksman Shooting. Olha aí. Show. Assault City. E por último e não menos importante, Rambo 3. Beleza? Eu vou logo testar o Rambo aqui juntamente com vocês. Vamos ver se vai pegar de primeira. Vou mostrar aqui pra vocês a tela agora, que é o que importa. Pegou o Alex Kidd. Que é o Alex Kidd na memória, né? Ela não conseguiu ler o cartucho. Só falta... Eu tô vendo aqui que tá faltando muitos contatos, né? Só falta não tá pegando. Só falta esses jogos não estarem pegando. Estão faltando alguns contatos no cartucho, né? Ó, dá pra se notar logo que falta muitos contatos. Não sei se nesse formato de jogo é assim ou... Não pegou também. Esse tá faltando contatos. E esse aqui também está faltando contatos. Mas vamos fazer o teste. É muito azar do nego, meu irmão, se não pegar. Eu estou notando que está faltando muitos contatos neste... Vou até pegar um jogo meu aqui. Olha. Parece que foi. Foi, galera. Foi. Vou mostrar aqui a tela agora, né?
Galera, sorte ou azar, só o tempo dirá, mas minha pistola, ó, ela reconhece, tá piscando. Quando aperta aqui, ó, aqui, puxa o gatilho para começar o jogo, né? Não está mais iniciando. Ó. Não sei se é um erro, se é um erro do jogo, um erro no gatilho, na entrada, no conector. Mas já fiz de tudo aqui, cara. Ó, agora nem reconhece. Não sei se é um problemazinho na entrada do conector ou se até mesmo do da pistola. Vou ter que agora adquirir outra pistola para fazer esse vídeo aqui para vocês, ó. Não inicia. Se vocês tiverem alguma dica, e dos jogos que eu testei, só funcionou o Assault City. Vou testar aqui, tá pegando uma manha aqui para colocar os outros, fazendo a limpeza aqui na do Rambo e na outra, no Line of Fire. Beleza, galera? Infelizmente não vou poder testar, fica aí a decepção, mas tentamos. Salve, salve, amigos, aquele abraço. Nada. Me lembro que eu tinha um que recarregava aqui, ó. Tirava pra baixo, recarregava e continuava, mas tá dando nada não. Abraços. Só atualizando aí, galera. Eu passei um pouquinho de álcool isopropílico, né, com uma escovazinha de dente nos contatos, né? Às vezes o assopro não dá certo. E a fita do Rambo pegou, beleza? As fitas provavelmente estão todas funcionando. Só que minha pistola não tá legal. Já vou negociar aqui uma pistola com o cara que tá, ó, provavelmente tá pegando agora. Mas parece que minha pistola não tá funcionando. Eu vou tá falando com o cara aqui que tem uma pistola e posteriormente eu atualizo o vídeo pra vocês, beleza? Ver se o erro é minha pistola mesmo. Só mostrar pra vocês aí como é a abertura do outro, jogo, né? Show de bola. Só que também, felizmente, cara, não vou poder jogar. Mas eu vou negociar um controle aqui. Se der, eu ainda atualizo nesse vídeo. Caso não, vai ficar pro próximo atualização, beleza? Acompanha aí nossa saga para jogar aí no nosso Master System. Eu coloquei só outro jogo aqui para ilustrar, ó. O botão tá funcionando, certo? Ó, o botão tá funcionando. O que acontece? Somente não tá reconhecendo na tela. Não sei se é o cabo, se tem alguma coisa a ver com o cabo, mas mesmo assim eu vou mudar o cabo para mim dar uma olhada. Só atualizando aqui vocês. O que, que aconteceu? Eu tava utilizando o videogame na saída RF, né? Que é na saída de antena mesmo, da TV antiga. Beleza? Só que esse videogame, como tem também saída V, eu coloquei agora na saída V, liguei lá no AV da TV. Beleza? Por quê? Porque eu vi que a pistola tava funcionando. Como vocês viram aí no vídeo anterior que eu mostrei pra vocês, tava apertando e tava indo as balas, né? Do joguinho. Então, poderia ser somente a configuração do cabo, que ela não reconhecia, ó. E assim foi, ó. Tá aí, ó. Tô jogando aqui normal agora, de boa, cara. Nostalgia pura, galera. Desgraçado. Então é isso, galera. Funcionou de boa. Vamos testar os outros jogos agora. Esse foi o Rambo. Vou testar esse aqui agora. O que eu jogava quando eu era criança, cara, era o... Deu erro. O que eu jogava quando eu era criança... Porque era criança não, ainda sou criança, né, cara? Era o Wanted, aquele que era de Velho Oeste. Não sei se vocês recordam, né? Que era top das galáxias dos Velho Oeste. Olha, ó. Esse aqui é de disco. Eu acho que esse aqui é de tirar o alvo, né? Lança os discos, as coisas. Vai.
Menino, quem sabe faz ao vivo. Quem sabe faz ao vivo. Esse aqui é legal. Esse é legal. Mais dois discos. Show de bola. Massa. Vou botar outro jogo pra vocês verem também. Assault City. Agora o Assault City, né? Top, viu, galera? Quem teve infância com Master System sabe o quanto é top uns games desse aqui. Pura nostalgia. Are you ready? Você está pronto? Ah, massa, ó. Mocinho, não. Bandido. Não sei se é bandido ou mocinho. Ah, ele aqui é o bandido. Esse é o mocinho. Só no olho, mano. Esse aqui é. Às vezes não tá atirando, não. Isso aqui dava mais certo na TV, né? Vou matar uma vez o amigo. Então é isso, galera. Salve, salve, amigos. Aquele abraço. Deu certo.